Don't ask my opinion, don't ask me to lie. I'm beg for forgiveness for making you cry. For making you cry. Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put the blame on me. Oh, some people got the way of running. Some people not love. Some people ain't got the soul. Lord, heaven's above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. Made mistakes. I'm only human. So all it takes to put the blame on me. Don't put the blame on me. Cause I know from being on the side. You shut down the game somewhere. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. Do what I can. I'm just a man. Do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Human. Na rádio estúdio Márcio Marques. Como é que vocês estão? Tem uma galera por aqui chegando no Instagram. Tem uma galera por aqui chegando no YouTube. Vamos ver quem tá por aqui já. Evelyn Vitória, Evelyn, queridíssima Evelyn, tá por aqui. Guilherme Luia, Bruno Ventura, Master Games 666, Luiz Carlos Barbosa, Edna Ribeiro, Fernanda Beatriz, Rainer, Guilherme Luia, que eu já falei, não falei? Falei. Jackson, Douglas Rodrigues Rocha, Edna Ribeiro, Daniel Córdova, Tamires Reina, O Mundo da Luísa, quem mais? Jailson Eusébio, Wellison, tá por aqui, Wellison, que saudade! Wellison tá por aqui, Keverson também, Venâncio Paz, Yumi Alexandre, Luiz Sedenir, Eric Ricardo, Maria da Conceição, Sidney Reis, Hernani Júnior, Kellen Cristina, Kleber Singh. Aí, aqui no Instagram nós temos, deixa eu ver. Isadora, Lucas Lopes, ops. Cliquei em alguma coisa errada aqui no Instagram. Ok, voltou. Jane Conrado. Jane Conrado, Kátia Souza, Érica, Giniel, Lídia Melo, William Araújo, Éder Souza, Edson Pereira, Lília Banca, Mira Vilares e Mira Vilares. Hello! Sejam todos muito bem-vindos! Tem uma galera do Grupo VIP aqui hoje. Grupo VIP, para você que não sabe, está rolando uma super ultra mega blaster promoção de Natal do curso Os Pilares do Canto. Então tem uma galera aqui que já está lá no grupo de WhatsApp VIP da promoção de Natal. Você que está aí do outro lado, você que está aí no Instagram ou você que está no YouTube e ainda não participa do grupo VIP da promoção de Natal, ou você que quer o curso desesperadamente, entre para o grupo VIP do WhatsApp. Daqui a pouco a gente vai deixar o link para vocês entrarem, tá? Galera do Instagram, o grupo vai rolar lá no YouTube. Então, corre daí lá para o Estúdio Vocal Márcio Marques, se você tiver a intenção de entrar para o grupo VIP de Natal do curso Os Pilares do Canto. Uhul! Milton Fernandes está por aqui, tamo junto, Milton! Quem mais?
Tamires já é aluna, não precisa. Ê, Tamires, maravilhosa! É, mas é um grupo só para quem vai entrar agora, promoção de Natal, presentinho de Natal, para quem ainda não é aluno do curso Pilares, tá? Para quem ainda não é aluno. Isso aí. Tamires já está dizendo aqui que o curso é sensacional, que vocês vão amar. Muito bom! Isso aí, Tamires. Para quem ainda não deu, chuva de like nessa aula, vamos compartilhar, vamos fazer print, vamos fazer story aí no Instagram, vamos chamar a galera para vir para cá para aula hoje, que nós temos hoje repertório de estudo. Vamos entender aquela chuva de like. Aí, exatamente, quem falou? Evelyn mandou, tem que fazer. Chuva de like nessa aula, vamos lá. Hoje a aula é sobre repertório de estudo. E sabe que tem muita gente que não sabe escolher a música certa para estudar, e pior ainda, escolhe a música, mas não sabe estudar da maneira correta. Então tem vários aspectos aqui para a gente entender a questão do repertório e do estudo de repertório da sua técnica vocal. Não é simplesmente pegar a música mais difícil da face da terra e começar a cantar que nem um louco, achando que tá. É aquela coisa, né, gente? Achar que tá divando. Não tá divando, tá dando ruim, tá fazendo feio. Então vamos entender essa história hoje pra gente não fazer feio por aí, né? Se você ainda não é aluno do curso Os Pilares, já tá fazendo feio porque não é aluno ainda. Agora, mais do que isso é você achar que tá divando e quen, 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 quen. Então a gente vai falar um pouco sobre isso hoje, tá bom? Fernanda Beatriz está dizendo: eu também já sou aluna, estou amando o curso. O Márcio é muito bom, tem uma excelente didática. Coraçãozinho para Fernanda. Paguei R$ 100 para Fernanda falar isso. Mentira. Mentira, né, Fernanda? Maravilhoso! Vocês são demais, dá conta, sou. Fantástico, vamos lá. Pra gente, quem ainda não deu chuva de like, levanta a mão aí. Eu não dei chuva de like. Dá chuva de like nesse negócio aí agora. E compartilha aí, você que tá no YouTube, compartilha a aula, porque a gente precisa chamar mais gente para estudar. Vamos lá informar essa galera, tem muita galera por aí sem saber o que tá acontecendo na vida, né? Você que tá no Instagram também, compartilha aí, faz um story, faz um print da tela, compartilha lá, faz um story, chama a galera e me marca. Marca o estúdio Márcio Marques para depois eu mandar um coraçãozinho para você. Fechou? Vamos lá? Conteúdo? Bora! Ó, vamos começar a falar então sobre a questão do repertório de estudo. A primeira coisa que a gente precisa entender é que repertório de estudo não é cantar para se apresentar na igreja no domingo, tá? Repertório de estudo tem que ser escolhido baseado nas técnicas que você está estudando naquele momento X. Então, olha só. Digamos que você acabou de entrar no curso, os pilares do canto e os primeiros quatro módulos, eles são baseados no conteúdo mais básico: respiração, diafragma, as aulas novas. Ah, isso é legal falar. O curso está sendo totalmente e absolutamente regravado. Todo. O curso está sendo todo regravado, já entreguei módulo 1 e 2, já regravado e atualizado, bonitão. E as novas aulas que eu estou fazendo, eu estou colocando mais conteúdo. Então, nesses dois módulos que já foram entregues, por exemplo, tem exercícios de resistência muscular, justamente para a gente dar uma bombada na musculatura. Então, digamos que eu entrei no curso agora e comecei a estudar esse conteúdo de resistência muscular, né? Para preparar minha musculatura, para dar mais conforto, para entender a história de vibrar melhor, prega vocal, essa coisa toda. Já entrei no curso, comecei pelos módulos básicos, não tenho conhecimento de técnica, estou começando do zero, né? Algumas pessoas eu sei que vão começar do menos um, inclusive. Eu já tenho que sair cantando música? Não necessariamente. Por quê? Porque muitas vezes quando eu inicio o estudo de técnica, a minha musculatura e eu mesmo ainda não tenho conhecimento sobre o que aplicar. Tá travando muito aqui no Instagram, viu, galera? Se vocês quiserem migrar lá para o YouTube, lá tá mais estável. Fechou?
Tá tudo bonitinho aqui. É que tem muita gente fazendo live nesse momento, então acaba travando muito no Instagram. Aqui no YouTube tá rolando de bônus. Então, se quiser, corre para lá que vai ser melhor para você, tá? Ó, então, acabei de chegar no curso, não entendi nada, não sei o que fazer, tô começando do menos um, não tenho nenhum conhecimento de técnica vocal e já quero sair cantando? Não, não faça isso. Por quê? Porque não significa que você, fazendo um exercício direitinho, a sua musculatura já está pronta para o repertório. Então, esse é um dos principais erros quando a gente começa a estudar. A gente faz meia dúzia de exercícios, a voz vai bonitinha, dá certo. Eu faço o exercício do começo ao fim, sem nenhum problema. Mas na hora que eu vou cantar, a técnica não dá conta. Por que que isso acontece? Justamente porque no vocalize, você usa uma única sílaba. O vocalize geralmente são poucas notas. Não tem uma variação melódica muito grande e a organização do exercício vai subindo de meio em meio tom. Quando a gente parte para uma música, não tem essa organização, não tem essa facilidade, não tem essa comodidade. Na música você tem uma letra que usa várias vogais e muda o tempo todo. Na música você tem uma melodia que tem uma gama de notas muito mais ampla. Então, ela vai de uma região grave até uma região mais aguda, e você precisa ter técnica para controlar isso. Tem a questão da dinâmica vocal, que é você conseguir cantar com menos volume ou mais volume, né? Mais intensidade, mais potência. E tem questões de acabamentos vocais que muitas vezes a gente não tem controle. Então, quando a gente começa a estudar técnica vocal, se eu não tenho conhecimento nenhum, não adianta eu fazer dois, três exercícios e começar a pegar a música mais difícil da minha igreja ou a música mais difícil do meu cantor preferido, porque não vai funcionar. A musculatura, ela tem um tempo de treino e um tempo de exercício muscular para conseguir controlar aquelas técnicas todas. Para vocês terem ideia, dentro do curso Os Pilares do Canto, a gente tem quatro módulos básicos só para falar dessas questões mais simples. Pensa no conteúdo básico como se fosse os ingredientes de um bolo. No bolo a gente tem farinha, a gente tem ovo, a gente tem leite, a gente tem fermento, a gente tem, sei lá, mais o quê? Água, em alguns momentos, né? Para quem é vegano. Você não vai colocar leite, vai colocar água. Então, são ingredientes. Quando a gente mistura isso tudo, a gente de fato faz a massa do bolo. Essa massa do bolo é o que a gente chama de ajustes vocais. Faz parte do segundo pilar dentro do curso. O primeiro pilar é justamente registros, que são os requisitos básicos. O pilar 2 são os ajustes, é a massa do bolo. É quando a gente pega todos aqueles ingredientes, e aqui pensando nos requisitos básicos, quais são esses ingredientes? Respiração, ressonância, notas graves, notas agudas, filtros, quebra vocal, laringe estável, respiração, diafragma, apoio. Tudo isso são os ingredientes básicos. Quando a gente mistura isso tudo, a gente já começa a entrar no módulo 5, que é onde começa o pilar 2, são os módulos intermediários. É onde a gente começa a estudar sobre ajustes. Então, teoricamente, esse é o momento ideal para a gente começar a estudar o repertório, porque é onde eu já dei conta de todos os requisitos básicos, eu já sei como misturá-los e sei como entender aquilo a partir de um ajuste. Os ajustes são aqueles nomes que a gente já conhece: whisper voice, voz sussurrada, voz mista, belting, curving, clang. Todos esses nomes são os ajustes, tá? E isso já requer mais conhecimento, porque dentro de um ajuste tem a forma correta de apoiar, tem a forma correta de trabalhar o timbre da voz,
tem a forma correta de pensar na intensidade da voz, se eu quero mais volume, se eu quero menos volume. Tem a questão de entender qual ressonância combina melhor com aquilo, de que forma eu vou trabalhar a sonoridade desse ajuste. Então, tudo isso já depende de todos aqueles requisitos básicos que nós estudamos nos quatro primeiros pilares. Ah, desculpe, nos quatro primeiros módulos. Então, não é chegar no curso e já sair cantando a música mais difícil que você conhece. Primeiro, você tem que entender essa questão de como é que eu apoio, como é que eu penso a ressonância, de que forma está essa melodia da música, como que é a transição de registro de um lugar para o outro, como eu estou fazendo a minha quebra vocal, como que os meus registros estão fortalecidos, será que eu já tenho resistência muscular para isso? E muitas vezes a gente não tem. Então, o tema é: começo a estudar técnica vocal, já vou partir para a música? Não, eu espero. Quando eu escolho uma música para cantar, estudo de repertório, eu saio cantando a música do começo ao fim. Esse é o segundo passo, e é o erro mais comum. Cantar a música do começo ao fim? Não, tá errado. Esse é o segundo grande erro. Por quê? Porque se eu começo a cantar a música do começo ao fim e eu ainda não tenho condições técnicas de suportar essa melodia, a chance de dar errado, de quebrar a voz, de desafinar, de não entender o que fazer para as notas agudas é muito grande. Então, o estudo do repertório, ele é dividido por partes, independente da música, tá? Se eu já venci os quatro primeiros módulos do curso, já sei os ingredientes que eu tenho à minha disposição e já sei automaticamente reconhecer quais ajustes eu preciso colocar dentro da minha música, eu não vou sair cantando a música inteira. Eu vou resolver as dificuldades da minha música, do meu repertório, por partes. Então, eu vou pegar, por exemplo, a parte A da música, que eu já entendi. Ah, por exemplo, nessa música eu tenho mais whisper voice, voz sussurrada. Então, nesse momento, eu vou tentar controlar toda a parte A da minha música só com esses ajustes. Ah, tem mais um detalhe que eu entendi. Além da voz sussurrada, tem também vibrato nos finais de frases. Então, eu vou cantar a primeira parte tentando controlar essas duas técnicas. Essa voz que é sussurrada, além dos vibratos nos finais de frase. Ah, puxa, eu entendi que nessa parte aqui, na terceira frase da música, só essa voz sussurrada e o vibrato não é suficiente. Por quê? Porque vai para uma região aguda. Essa região aguda está no meu registro de cabeça. Puxa, mas essa nota da melodia é muito alta. Eu não consigo fazer. Então, eu tenho que desenvolver mais meu registro de cabeça, que faz parte justamente do conteúdo dos primeiros módulos, do pilar 1, para resolver essa questão com notas agudas no registro de cabeça. Não adianta eu cantar a música inteira, porque tem vários detalhes que precisam ser pensados. Tem vários detalhes que você precisa controlar para conseguir colocar na música. Então, você primeiro ensaia a parte A da música. Deu tudo certo? Será que eu estou fazendo da maneira correta? Será que eu estou gravando isso e ouvindo? Porque é aquela velha história, né? Eu tenho uma sonoridade do meu ouvido interno e tenho do externo. Eu ouço as duas coisas ao mesmo tempo. Só que quando eu gravo, o som é outro, completamente diferente, porque eu estou utilizando só o meu ouvido externo. Então, eu começo a ouvir a minha voz de forma diferente e que muitas vezes a gente não está acostumado. Então, gravar é importante nesse momento para entender se aquilo que eu estou cantando, será que realmente é como eu gostaria de soar? Às vezes não é. E isso acontece porque em alguns momentos a gente não conseguiu perceber os ajustes. Eu tenho vários alunos no curso,
O curso Os Pilares do Canto tem mais de 10 mil alunos. E tem muitos deles que postam os vídeos para correção lá na comunidade do Facebook. E quase sempre eu pergunto para eles, quando eles estão postando vídeos para correção, o que você está aplicando nessa música? Quais ajustes você está utilizando? Ou você já consegue perceber os ajustes que você está colocando em prática? E tem muita gente que já está ali, ó, há mil anos no curso e ainda não sabe ouvir os ajustes que estão aplicando. Isso significa que a própria pessoa, ou ela não entendeu ainda os ajustes, ou ela não consegue reconhecer isso na própria voz. Se ela não consegue reconhecer os ajustes na própria voz, como é que ela vai fazer do jeito certo? Então, ela não consegue aplicar, e por isso que não soa como ela gostaria. Isso é um detalhe que precisa ser corrigido dentro do estudo de repertório. Eu preciso o tempo todo me perguntar qual é o ajuste que eu estou buscando aqui nessa música. Ah, estou buscando um mix. Legal. Dentro desse mix, ele é um mix mais leve ou ele é um mix mais encorpadinho, mais pesado? Porque tem essa diferença também. O mix não é uma coisa só. O mix tem variações, né? Só que tem muita gente que acha que mix é só sair da região grave para a região aguda. Primeiro grande erro. A pessoa não entendeu o que é o ajuste do mix. No momento que ela vai aplicar no repertório, ela faz errado. Então, o estudo do repertório serve para colocar em prática esse nível intermediário da técnica vocal. O estudo do repertório, ele não é para quem está começando agora. Não é para quem está começando a pensar na respiração, por exemplo. Se você tem dificuldade com respiração, tem que estudar técnica, tem que fazer exercício. Se você ainda não sabe entender os filtros, não é o seu momento de estudo de repertório ainda. Seu momento é exercício, focalize. Porque você tem que focar naquele padrãozinho que é igual, que sobe de meio e meio tom, que muitas vezes tem a mesma sílaba, o mesmo fonema, porque é essa repetição de exercício que vai fazer você entender o que está acontecendo com os ingredientes da sua técnica. Se você começou a estudar respiração agora, mais ou menos conseguiu entender o que é respiração, já vai cantar a música da Jessie J, da Christina Aguilera, da Adele, não vai rolar. Não vai rolar porque você ainda nem sabe o que tem por trás de tudo aquilo. Então, o estudo de repertório, ele precisa ser pensado. Ele precisa ser analisado. Vou cantar uma música, sei lá de quem. Deixa eu pensar aqui, uma cantora. Marisa Monte. Vou cantar uma música da Marisa Monte, que tem uma tendência a ser uma voz mais aguda o tempo todo. Que tipo de música eu tenho que escolher? Músicas mais agudinhas. Quero cantar igual a Marisa Monte. Vou escolher uma música da Cássia Eller, da Ana Carolina? Não faz sentido, né? Eu tenho que escolher coisas agudas mesmo para exercitar aquilo. Agora, por trás da música, tecnicamente, o que é necessário ser pensado? Ok, se a música é da Marisa Monte e é na região aguda, basicamente eu tenho que ter estudado já voz de cabeça, registro de cabeça. Se eu não tenho controle do registro de cabeça ainda, não adianta eu querer cantar aquilo. Vou querer cantar uma música da Ana Paula Valadão, só que eu ainda não tenho controle dos agudos. Vai rolar? Não vai. Então, são coisas que precisam ser pensadas antes para você não ficar perdendo tempo, né? Quero cantar músicas do... Deixa eu ver. Um cantor. Vou cantar a música do Jorge Versilo, que é um cara que eu curto pra caramba, que também é uma voz mais aguda. Vou cantar músicas do Bruno Mars, que é outro cara que eu também curto pra caramba. Só que eu ainda não tenho controle do agudo.
Não tenho controle da minha voz mista. Não consigo controlar os meus falsetes. Vai funcionar? Quack, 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 quack. Não vai. Então, eu preciso pensar o tempo todo. Nesse momento, estou estudando a técnica do quê? Legal. Mas eu quero cantar uma música nesse momento. Não quero mais estudar técnica. Quero cantar uma música. Tá bom. Que música eu vou escolher? Uma música que seja compatível com aquilo que eu estou estudando. Tá fazendo sentido para vocês? Ou tá muito confuso? Coloca aí nos comentários, que eu preciso saber. Porque às vezes eu fico falando aqui e eu acho que ou eu falo grego ou as pessoas não entendem o que eu tô falando. Coloca aí nos comentários se faz sentido. Você do Instagram, tá fazendo sentido aí para você o que eu tô falando? Ou tô falando bulhufas? Já tem gente aqui que tá dizendo que tá confuso. Ok. Vamos lá. Legal, já tem uma galera dizendo que sim, tá fazendo total sentido, tudo claro, legal. Maravilhoso. Então, deixa eu ver se tem perguntas aqui, para já pegar umas perguntas de vocês. Acho que aqui no Instagram a conexão não tá tão legal, então não tem tanta pergunta assim, né? Ou a pergunta tá, ou a galera tá no busão, não consegue fazer pergunta. Tá bom. Vamos pegar aqui, ó, galera do YouTube. Deixa eu voltar um pouquinho. Todo mundo pegou caderno e caneta aí para anotar essas informações? Porque isso é importante, né? Daqui a pouco eu vou passar algumas indicações de repertório para vocês anotarem e aí sim colocarem em prática, tá? Deixa eu ver aqui. Galera falando que ama o curso, que o curso é sensacional. Tem uma galera aqui pedindo chuva de like. Chuva de like nessa aula aí. Vamos lá. Boa. Isso aí. David diz que já tá likeado. Quem ainda não likeou, manda um like nesse negócio aí. Deixa eu ver. Tem umas perguntas nada a ver com o repertório, então vai ficar para outro dia, tá? Porque a aula hoje é sobre estudo de repertório. Às vezes a galera também tem um pouco de confusão com isso. Elas veem um tema, mas perguntam outra coisa completamente nada a ver. Então, isso também dificulta, né? Vamos focar no tema de hoje, galera. Aldo dando um alô de Santarém, Pará. Aê, Aldo! Muito bom! Carolita Borba, dando tudo bem? Tudo bem? Deixa eu ver. Tem uma galera dizendo que tem dificuldade em percepção. Tem uma aula inteira ao vivo sobre percepção aqui no canal. Dá uma olhada depois, tá? Galera dizendo que tá fazendo sentido, legal. Ok. Muito bom. Galera dizendo que tá anotando tudo. Show. Concita tá dizendo que tá entendendo, muito bom. Ok, deixa eu ver aqui mais. Não, não tem perguntas. Pelo menos não relacionadas ao tema de hoje. Ok, tá bom. Não tem perguntas específicas, então beleza. Bora lá. Ok, lá no canal, ou pelo menos aqui mesmo, se vocês pegarem a playlist de música, clipes, teatro, mídia, tem o meu material autoral lá. Lá vocês vão encontrar algumas músicas que têm técnicas bem específicas e, inclusive, alguns karaokês das próprias músicas. Então, por exemplo, se você pegar o clipe de Storms e depois
É só, se não encontrar aqui na playlist, é só ir no meu outro canal, que é o Márcio Marques Oficial. Se você assistiu o clipe de Storms, Storms é uma música que eu gravei usando mix de peito, inclusive. Então, o tempo todo ela fica numa região média da voz, e utilizando mix de peito. Tem inclusive o karaokê, se você quiser experimentar, tá? É uma música que vai utilizar o mix do começo ao fim. Alguns momentos é uma voz um pouco mais leve. É o que a gente chama, é o que eu chamo lá no, nos módulos intermediários, no Pilar 2, de Gregorian Voice. Então, basicamente, dentro de Storms, eu tenho mix de peito e, em alguns momentos, eu tenho um Gregorian Voice, que é uma voz mais leve, que não tem tanta potência. Só que não vaza ar, é uma voz mais aqui, é mais contida, é mais leve, não tem tanta potência, não tem tanto brilho, é uma voz um pouco mais controlada. Isso aqui é o Gregório. É o que é, tem muita gente que chama isso de voz salmodiada, né? Porque é um ajuste bastante conhecido dentro da igreja mesmo. Então, o tempo todo é uma voz mais leve aqui, tá? Se a gente pegar um trecho de Storms, por exemplo, deixa eu mudar aqui, peraí, deixa eu mostrar para vocês. Se eu pego aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir ouvir o teclado. Se eu pego. Essa primeira parte. Percebe como ela é leve, mas não é uma voz soprosa. É uma voz mais contida. Vamos mudar para o mix de peito. Alô! Para eu pegar essa música, por exemplo, e sair cantando ela sem entender essas variações, não dá. Ah, mas eu quero cantar a música inteira dentro do mix. É possível? É, que de repente você está estudando isso nesse momento, né? Estou estudando a música no mix e aí eu quero cantar ela inteira no mix. Ok, é possível, mas você precisa identificar esses ajustes acontecendo. Porque senão eu começo a estudar do básico. E começa a cantar achando que tudo é igual, achando que todos os ajustes é a mesma coisa o tempo todo. E não é. Tem variações. Então eu preciso entender essas variações. Então, Storms, por exemplo, é uma música que tem essa variação de dois ajustes basicamente. Basicamente. Tá? Se você pegar, por exemplo, uma outra música, vamos pegar aqui, Hour of This Loneliness. Que é uma outra música minha, que também tem playback aqui no canal. É uma música que é o tempo todo numa região aguda, que vai ter esse mix, só que agora é um mix mais leve, um mix de cabeça, e vai ter também falsetes. Então, por exemplo. Levinho.
quer dançar, é mais leve que o tempo todo. Baby, what I want to live today, and can you? I feel my strength today. Vem para uma outra região, mas percebe que, apesar de ser uma região mais grave, eu ainda mantenho essa voz aqui, ó, que é mais leve. Então, aqui a gente vai mudar o ajuste. Eu tenho aqui um whisper voice bem levinho e, dessa vez, usando mais ar na voz. Então, eu tenho... I feel my strength today. Cause I don't care. Distractions of the time. Trying to get me down. Só que eu preciso entender isso quando eu estou usando o repertório. Então, nessa primeira parte, na parte A da música, eu tenho dois ajustes. Um mix de cabeça, leve, e eu tenho um whisper voice na região médio-grave. O whisper voice é aquele ajuste que vai vazar mais arzinho. Então, se eu estou estudando isso dentro do curso, é esse tipo de coisa que eu preciso aplicar o tempo todo. Só que para isso eu preciso entender. Eu preciso ouvir isso e conseguir identificar esses ajustes. Não adianta simplesmente eu tentar fazer de qualquer jeito para ver o que vai rolar. Eu preciso identificar isso. Então, Out of This Loneliness tem basicamente esses dois ajustes. Tem um whisper voice na região grave e na região aguda tem um mix de cabeça. Se você pegar outra música, por exemplo, Me Encontre Lá no Mar, no final da música, ela também, Me Encontre Lá no Mar, também é uma música que basicamente está no mix, Gregória, e no final dela, na região mais aguda, tem um belting. E aí é a mesma história. Eu vou cantar a música inteira de um jeito só? Não, eu preciso identificar essas partes para conseguir colocar em prática, tá? Deixa eu ver umas perguntinhas aqui, que parece que... O Washington está dizendo, eu vou bater cabeça com os meus colegas cantores de backing. É isso, meu amigo, tem que estudar para dominar essas coisas. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Tamir está perguntando, para estudar diariamente é melhor focar em um tema ou variar vocalizes para trabalhar vários ajustes? Depende do seu roteiro de estudo. Dentro do curso Os Pilares do Canto, o roteiro de estudo ele é separado pelo conteúdo do módulo. Então, ele é semanal. Agora... depende do que você está estudando. Se o curso é vitalício, né? Só para lembrar. O curso... Você vai poder estudar para sempre, quando você quiser, 24 horas por dia. Se eu já tenho o curso todo liberado, eu vou focar nas técnicas que eu mais tenho necessidade, né? E aí eu vou dividir o meu tempo em função disso. Se você tem 3 horas para estudar diariamente, maravilhoso. Você pode fazer o que você quiser. Agora, se eu tenho, sei lá, 30 minutos por dia, eu vou focar esses 30 minutos em cima dos ajustes que eu preciso. Eu estou gravando agora um EP novo, com 5 músicas, e a maior dificuldade é que esse EP, ele varia bastante o gênero musical das músicas. É tudo música pop, mas ela acaba dando uma variada entre rock, pop e algumas outras vertentes. E aí eu precisei focar o meu próprio estudo, a minha própria técnica, para conseguir gravar essas músicas, porque a região de extensão melódica é bem grande. E eu tenho feito todos os dias, no mínimo, 30 minutos. E aí eu foco os exercícios específicos dentro das técnicas que eu preciso para gravar essas músicas. Então, o estudo, o roteiro pessoal, ele varia muito do que você precisa. Não sei o que eu preciso, não sei o que eu tenho que estudar,
não sei como entender. Como é que eu vou seguir o roteiro? Você vai seguir exatamente como está lá organizado dentro do curso, tá? Não adianta mudar muito. É aquilo que já tem lá. Aquele é o roteiro pessoal, por enquanto. Até você entender, de fato, as necessidades. Quando você passa lá para o módulo intermediário, módulo avançado, é quando você vai entender, de fato, o que você precisa. Ok? Deixa eu ver aqui, o que mais... Galera de Emanuele Souza, lá de Laranjal do Jari, Amapá, muito bom, que delícia. Carolita do Rio de Janeiro, que legal, olha só. Quem mais que eu passei aqui, eu vi, deixa eu ver. O Jackson. Jackson pediu um alô, alô, Jackson. Haha, grande. Muito bom. Fantástico. Bruno Brandão tá falando, ó, Mix Voice, Gregorian, Belting. Essas aulas foram muito esclarecedoras no curso Pilares do Canto. Fantástico. Porque são ajustes que a gente utiliza o tempo todo dentro das músicas. Então, você vai encontrar isso a partir dos módulos intermediários para avançados. Justamente porque você precisa já começar a entender dessa região mais profissional para aplicar dentro das músicas, né? Olha lá, o Bruno falando que as aulas de mapear a letra com os ajustes ajuda muito nessa percepção. É justamente essa coisa que eu estava explicando agora, utilizando Storms, Out of this Loneliness e mesmo a Me Encontre Lá no Mar. Você mapeia a música para entender quais ajustes compõem. E aí você separa as partes da música para estudar. É dessa forma que você vai... organizar o estudo do repertório. Não é pegar 10 músicas e sair cantando de qualquer jeito. O repertório ele precisa ser separado, dividido e, principalmente, mapeado. Eu preciso mapear qual ajuste começa, na primeira frase tem qual ajuste, na segunda frase mudou alguma coisa ou mantém, na terceira frase é a mesma coisa, porque isso tudo varia. Olha só, olha em Storms, por exemplo. Olha a variação. E aí você vai entender essa variação a partir do... Vou pegar uma música diferente, vai. Não vou pegar a mesma, não. Já mostrei. Depois, quando vocês assistirem a gravação, tem lá. Vou pegar Me Encontre Lá no Mar. Que é em português e às vezes fica mais claro para algumas pessoas, né? Você pega aqui, ó. Esperar que o mundo mude só por você e perceber ainda tenho tempo pra te olhar. Olha só, nessas duas frases, olha a variação que tem. Esperar que o mundo mude só. Percebe que eu, na mesma frase, eu mudo o ajuste. Olha como ela começa. Esperar é um ajuste que o mundo mude só, por aqui já mudei. De novo, ó. Esperar que o mundo mude só por você e perceber que ainda tenho tempo pra te olhar e receber a chance de sentir novo pôr do sol. Vamos dar lá pro refrão. Se por acaso estiver longe que não possa mais voltar, saiba que o rio corre até onde possa desabar. Oh. E não por acaso. Percebe como vai variando e vai mudando? Então, essas mudanças precisam ser mapeadas dentro da música que a gente está estudando, dentro do repertório.
porque a gente às vezes não percebe isso, e principalmente quem está começando, né? Por isso que no curso tem 4 módulos iniciantes. Lembra que eu falei dos ingredientes do bolo? Esses 4 módulos servem exatamente para você entender o que você tem de básico e aprender a desenvolver a sua própria percepção para depois, nos módulos intermediários, você entender esse mapeamento. Porque aí sim a brincadeira fica mais interessante, né? Legal. Deixa eu voltar aqui, ó. Lembrando, falei logo no começo e não falei mais, nós estamos fazendo uma super promoção de Natal do curso Os Pilares do Canto com um grupo específico de WhatsApp. Daqui a pouco a gente vai colocar o link para vocês aqui embaixo. Então, quem ainda não é aluno do curso e quer a oportunidade de fazer parte do curso e entrar com um super desconto de Natal, oportunidade única. Então, daqui a pouco a gente já vai colocar o link para vocês entrarem também. Aproveitem. Tem um grupo de WhatsApp. Amanhã a gente vai revelar o valor da promoção. E na quarta-feira a gente abre as vagas com essa super promoção de Natal com desconto bacanão presente no Papai Noel para vocês. Fechou? Daqui a pouco a gente vai mandar o link aqui para vocês entrarem, tá bom? Curso com os 12 módulos, todos os bônus, suporte gratuito pelo e-mail de suporte, comunidade do Facebook, bate-papo interno do curso, aulas ao vivo mensais, tudo isso para tirar as dúvidas de forma gratuita para quem está lá dentro do curso, tá bom? Olha lá, já tem o link da promoção rolando ali no chat para você que está no Instagram, corre lá para o YouTube. Já tem o grupo de WhatsApp para tirar dúvidas da promoção. O curso em si não tem grupo de WhatsApp, tá? O curso tem suporte pelo e-mail, pela comunidade do Facebook, pelo bate-papo interno do curso e pelas aulas ao vivo. No curso não tem grupo de WhatsApp. As dúvidas acontecem, o suporte acontece por essas 4 formas, mas não tem grupo de WhatsApp, tá legal? Então, já tá ali o link para vocês, quem ainda não entrou no grupo da promoção de Natal, super descontando Papai Noel, entra lá, que vai ser bacana demais, tem vários grupos rolando, e tem uma média de 150 pessoas em cada grupo. Na quarta-feira a gente abre as matrículas com promoção de Natal, presentaço do Papai Noel, ho, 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 que esse ano ele não pode sair de casa porque ele é grupo de risco. Então aproveitem que ele montou o grupo de WhatsApp para vocês entrarem, fechou? Marcela Aves dizendo que é de Vigia, Pará. Seja muito bem-vinda, Marcela! Muito bom! Deixa eu ver mais perguntas aqui, pera lá. A Lígia lá, a Lígia é do grupo Lígia Camila Danialak de Jesus, está dizendo que ela é do grupo VIP. O grupo VIP é justamente esse grupo de WhatsApp da promoção de Natal. Fala aí, Lígia, não tá bacana pra caramba o grupo lá? Tirando todas as dúvidas sobre o conteúdo do curso, a galera tá ansiosa já para saber o valor da promoção, do preço de Natal, para entrar no curso, ainda mais agora, né, que o curso está sendo totalmente regravado, totalmente atualizado, aulas novas, estou colocando mais material, além de regravar todos os temas que já estão no curso, porque eu não vou mudar nada, eu só vou atualizar e vou acrescentar novas aulas. E porque o curso já mudou, né, gente, 2020, 2021, vamos lá, vamos atualizar. As coisas já mudaram, todo ano muda as técnicas e precisa ser atualizado. Então, além do curso estar sendo regravado, totalmente regravado, ainda tem novas aulas para compor todo esse conteúdo. Sem dúvida nenhuma, e eu já falei isso semana passada na outra aula ao vivo, tanto eu quanto a galera do meu suporte, nós temos comprado todos os cursos de canto do Brasil,
para comparar com o curso Os Pilares do Canto. E às vezes a gente fica frustrado com alguns cursos que a gente compra que se dizem os melhores e os mais completos. Eu comprei esses dias um curso desse completo que tinha 15 aulas. Pois é. Pensa na minha frustração a hora que eu abri o curso completo de 15 aulas. Eu comprei esses dias um outro também, de um cantor famoso, um cara que canta super bem, que eu sou fã, inclusive, que também é um desses cursos completos, que tinha 21 aulas. Tinha aulas de 5 minutos. Pensa a minha cara a hora que eu abri o curso do meu ídolo, do meu cantor preferido, e eu vi aula de 5 minutos. Falei, putz, que facada no estômago, né? Pois é, só para vocês compararem por aí. Vocês podem visitar o site do curso Os Pilares do Canto a hora que vocês quiserem, para vocês verem os módulos, para conhecerem os módulos e o conteúdo dentro de cada módulo. É só entrar no site www.pilaresdocanto.com.br. O curso tem 12 módulos, tem uma média de 9 a 8 aulas cada módulo, tem mais de 100 aulas gravadas, tem um monte de aulas bônus com vários participantes, com vários convidados, com vários profissionais de outras áreas, inclusive. Tem PDF de resumo das aulas teóricas, tem exercícios de vocalizes em MP3 para você baixar, tem exemplos de aulas com alunos para ilustrar as técnicas, para ilustrar os erros, para ilustrar os acertos, ou seja, tem e-mail de suporte, comunidade do Facebook, bate-papo interno, aulas ao vivo mensal, então tem 4 suportes gratuitos dentro do curso para vocês usarem e utilizarem o quanto quiserem. Então, eu corro o risco de dizer que o Pilar, sim, Os Pilares do Canto, sim, é o maior e o curso mais completo de técnica vocal. E tem um monte de aluno aqui que está assistindo agora que pode dizer se eu tô falando besteira ou se eu só tô vendendo meu peixe. Tô ou não tô, galera? Fala aí se você se arrependeu de ter comprado o curso do canto, o curso Os Pilares do Canto. Põe aí nos comentários pra galera saber um pouquinho a opinião de vocês. Enquanto isso, eu vou lendo outras perguntas aqui, tá? Deixa eu ver... O Guilherme Luia está perguntando, eu posso ajustar o tom de uma música para estudar as técnicas que estou vendo atualmente? Sim, claro, óbvio, né? Carolita está perguntando quantas horas ela pode estudar para não sobrecarregar a voz. Carolita, depende muito. O ideal é que você comece com pelo menos uma hora, mas você pode estudar 2, 3. Tudo depende de como está a sua resistência vocal. Por isso que, nesses 2 primeiros módulos que eu já regravei, módulo 1 e módulo 2, eu já comecei a introduzir exercícios de resistência vocal para ajudar já nisso. Para que você já prepare a musculatura para começar a estudar para valer. Malhar mesmo, bombar a musculatura, tá? Opa, peraí. Legal, ó, Felipe Simon tá fazendo uma pergunta muito interessante, ele tá dizendo assim, se eu fizer 30 minutos por dia somente de vocalizes, sem cantar após, isso haverá alguma diferença com relação aos vocalizes que você tem feito? Ele quer saber se estudando 30 minutos só de vocalizes vai dar uma diferença? Claro que sim. Estudar os vocalizes para gente, para quem faz canto, é como você ir na academia para malhar um grupo muscular. Então, eu quero ir para academia para malhar bíceps. Se eu ficar só fazendo exercício de bíceps,
Vai ajudar em alguma coisa? Claro que sim. Se eu fizer 30 minutos de vocalizes, vai ajudar em alguma coisa? Claro que sim. Mas, mais do que ficar estudando os 30 minutos, eu tenho que entender o que eu estou fazendo, né? Quando eu vou para a academia, eu faço 30 minutos para o músculo bíceps. Então, eu sei que eu vou bombar esse músculo, o meu braço, né? Não vou para a academia fazer bíceps achando que a minha perna é que vai ficar bombada, né? Com o canto é igual. Eu tenho que estudar os 30 minutos, mas eu tenho que saber para que serve, para não ficar achando que vai me ajudar em uma outra coisa nada a ver. Então, eu preciso entender exatamente o foco daqueles 30 minutos, mas vai ajudar com certeza, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Olha lá, ó. Músicas de qualidade. Realmente o curso Pilares do Canto é diferenciado. Com dedicação, o nível de nossa técnica sobe muito. Aí, muito bom. Fantástico. Ícaro Melo está dizendo o melhor curso. Maravilhoso. Bruno Brandão está dizendo assim embaixo. Cristiano Brandão está falando concordo. Bruno Brandão e Cristiano Brandão devem ser irmãos, né? Carla Vinick, verdade, curso super completo. Tamir está dizendo, é muito rico mesmo. Vi minha voz mudar em poucos meses e ainda está melhorando muito. As aulas com alunos ajuda demais a identificar os acertos e erros. E é muito legal. Isso era uma dúvida que eu tinha. Até perguntei semana passada para os alunos dentro da comunidade do Facebook. Porque eu tinha dúvida, dentro do curso, tem aulas que eu gravei dando aula para outro aluno aqui, ao vivo. E eu gravei essas aulas para mostrar os erros e acertos durante o estudo da técnica. E aí eu perguntei semana passada para os alunos se essas aulas gravadas ajudavam de alguma forma. Porque, a meu ver, no meu ponto de vista, ajuda muito. Você vê o que a outra pessoa está fazendo de certo e errado, para que você mesmo possa corrigir depois, né? E foi unânime, a grande maioria disse que sim, que dá para ajudar muito. É disso que a Tamir está falando aqui. As aulas com os alunos ajudam demais a identificar os acertos e erros. Essas aulas, por exemplo, eu vou ter que esperar um pouco, né? Esperar passar a pandemia para regravar tudo de novo. Mas o conteúdo que eu faço sozinho, já estou gravando tudo. Essas aulas com os alunos vai ficar lá gravadinhas, antigas ainda. Depois da pandemia, aí eu gravo tudo de novo, porque por enquanto não tá rolando, né, galera? Tem que se preservar aí, ainda mais agora que o Covid está subindo de novo. Então, vamos ter paciência. Maria Isabel está dizendo, é maravilhoso! Maria Isabel! Quem mais? Concita Bacelar está falando, foi a melhor coisa que eu fiz até hoje, foi comprar o curso Pilares do Canto. Eu amo! Ótimo, e assim embaixo. Maravilhoso. Deixa eu ver. Bruno está falando. Os exercícios e vocalizes foram essenciais. O curso tem me ajudado muito. Hoje faço shows. Olha que legal. Ensaios, gravações com controle sem ter problemas de fadiga e sem esforços desnecessários. Muito bom. O Ellison está falando, eu preciso voltar a estudar, estou enrolando desde não sei quando. Volta, Ellison! Volta logo! Alan Silva está falando, tem um módulo de estúdio, tipo como gravar no estúdio? O curso todo você vai aprender sobre isso, né? Gravar no estúdio nada mais é do que aplicar as técnicas que você vai aprender dentro do curso. Não tem nada de diferente, tá? Gravar em estúdio é só uma extensão do controle técnico que você precisa conhecer, fisicamente falando, porque quando você vai para o estúdio, você não tem tempo para ficar perdendo lá, né? Lá é papum, vamos gravar e vamos repetir a mesma frase 500 vezes. Então, não tem muito segredo em estúdio, não. Você precisa saber o que fazer e vai lá e faz. Então, tudo que você vai aprender no decorrer do curso é o que vai acontecer no estúdio, tá? Milton Fernando está falando super conteúdo. Deixa eu ver.
Ah lá, o Bruno tá falando, coincidência, família Brandão espalhada. Tenho que voltar aos módulos de drives. Rock na veia, grande abraço, muito bom. Tom Becking, eu vou subir esses pilares. Infelizmente tive um professor de canto que não foi muito proveitoso e muito menos rentável. É, pois é, isso acontece. Aliás, isso é uma coisa legal de se falar. Essa é uma vantagem, às vezes, de ter um curso online. Cantar, entre um curso online e um professor presencial, tem muita gente que acaba dizendo, né? Ah, mas o que é melhor? Não é que seja melhor, mas se você tem um bom professor presencial, um professor que você sabe, que conhece técnica vocal, que conhece anatomia, que conhece fisiologia, que sabe o que vai te ensinar, que não vai ficar te enrolando meses e meses e meses, sem sair do lugar. Se você tem um bom profissional, um bom professor de canto presencial, que vai resolver as suas necessidades da maneira que você precisa, ótimo. Mas muita gente não tem essa possibilidade. Então, ter um curso online que é vitalício, que tem esse conteúdo do básico, do menos um, ao avançado, com um monte de gente legal nas aulas bônus, que já foram convidados, que vai acrescentar mais conhecimento ainda, com um monte de material que você vai fazer download, vai baixar, com quatro tipos de suporte gratuito para você ir o tempo todo se avaliando e se corrigindo. Não tem comparação. Entre um professor, não sei se é o caso desse do Tom Becking aqui, que disse que é um professor que não foi muito proveitoso e nem foi rentável. Entre um professor que não foi rentoso, ah, desculpa, proveitoso e rentável, e um curso online que tem todo esse suporte, pesa na balança aí para ver o que que vai valer, né? Ah, ele está aqui no YouTube, no Instagram. O Tom Becking é o Washington Costa que está aqui no Instagram. Muito bom. Legal. Olha lá, ó, o Léo C está dizendo, eu estou no nível menos um, mas já estou quase chegando no zero, treinando. É isso aí, tem que treinar. Ninguém chega no nível 10 sem passar pelo menos um e pelo zero. Isso é básico. Isso é natural. E a gente precisa estudar, a gente tem que praticar. E essa prática, para ela funcionar, ela precisa ter a fundação, né? Quando a gente vai construir uma casa, a gente precisa cavar um buraco, fazer uma fundação, colocar ferro ali, colocar cimento, fazer a coisa direitinha. Essa fundação dentro do curso são os quatro primeiros módulos. Então, tem que ter tempo, tem que ter prática, tem que ter estudo para que você consiga fazer do jeito certo. Tudo bom? Tudo bem? Deixa eu ver se tem mais perguntas aqui para a gente voltar para o tema da aula. Ah lá. Lucas Pucci Alvarenga. Sempre gostei de música, sou cantor de chuveiro. Com o curso conseguiria aprender a cantar pelo menos afinado? Essa é fácil. Se você estudar, se você praticar, você vai conseguir. Essa pergunta sempre me fazem. Ah, mas eu não sei cantar, não canto direito, minha voz às vezes é péssima, sou desafinado. Se eu entrar no curso, eu vou melhorar? Eu posso responder da seguinte forma. Se você entrar no curso, você vai receber todo o material para te ajudar. Agora, eu não posso garantir que só de entrar no curso você vai melhorar. Por quê? Porque tem muita gente que entra no curso, mas sequer começa a estudar. Acreditem se quiser. Tem muita gente que compra o curso, faz a matrícula, mas nunca começa a estudar. Então, se você fizer isso, quem era mesmo? Lucas. Lucas, se esse for o seu caso, se você simplesmente entrar no curso, mas nem começar o conteúdo, não vai adiantar. Nem gaste seu tempo, nem gaste seu dinheiro. Agora, se você vai entrar no curso e vai praticar,
vai estudar, vai correr atrás do tempo perdido, tenho certeza que você vai desenvolver. E sabe por que eu posso te garantir? Porque eu vou entregar todo o conteúdo que você precisa. São mais de 100 aulas, são 12 módulos de conteúdo. Tudo que eu aprendi nesses meus mais de 20 anos de estudo, eu coloquei nesse curso. Então, eu posso garantir para você que eu vou entregar para você todo o conteúdo que você precisa. Agora, o que você vai fazer com ele, infelizmente, já não fica mais a meu cargo. É você que vai ter que desenvolver, né? Então, precisa praticar. Tá legal? Deixa eu ver o que mais... deixa eu ver... Felipe Simon, eu tive que parar de estudar canto, mas já estou voltando com os vocalizes. Esse curso é completíssimo. Muito bom! Tom Becking está perguntando, tem curso, o curso tem certificado? Tem certificado, precisa passar por uma avaliação, porque você tem que mostrar para mim que você estudou. Também não vou sair dando certificado para alguém que nem estudou nada. Então, tem teste para receber o certificado. O teste é básico, é só cantar uma musiquinha e mapear o que você estiver cantando para mostrar o que você aplicou. Simples assim. E aí você recebe o certificado. Tá? Gibson Bernardo está dizendo que está ansioso pela quarta. Quarta é quando a gente vai abrir as vagas da promoção de Natal que o Noel mandou a gente fazer. Ele disse, não vou poder sair de casa esse ano, porque eu sou do grupo de risco. Faz um grupo de WhatsApp aí e dá um descontão maravilhoso para a galera entrar no curso Os Pilares do Canto. Que a gente vai colocar daqui a pouco o link para vocês entrarem de novo. Na quarta-feira, a gente vai liberar a super promoção de Natal com descontão maravilhoso, porque Noel mandou. Se o Noel mandou... a gente cumpre, né não? É isso aí. Léo, você está dizendo, acabei de conferir as aulas atualizadas, a versão 2.0 está incrível, parabéns pelo trabalho. É isso aí, garoto. Muito bom. Está dando trabalho mesmo, porque regravar o curso inteiro, ó, trabalhoso, mas estou lá, estou na luta. Estou tentando fazer devagarzinho tudo que é preciso para entregar o melhor. Emanuele Souza está dizendo, eu estou optando pelo curso online, porque na minha cidade não tem professor de canto. Tem uma escola de música, mas apenas tem aulas de instrumentos. Estou correndo para o online, não posso perder. Não perde, Emanuele, não perde, porque, ó, gente, última promoção do ano, e cá entre nós, melhor promoção de todas que nós já fizemos esse ano. Então, Emanuele, não perde. E, detalhe, hein? Na quarta-feira, a gente só abre essas vagas com promoção até às 19 horas. Eu até tinha pedido, vamos abrir na quinta também, mas a galera já falou. Não, quarta-feira somente das 9 da manhã às 19 horas. Então, quem tiver interesse em entrar no curso com promoção que o Noel mandou, aproveita. Aproveita porque é a última chance mesmo. Fechou? Entra aí no grupo de WhatsApp para a gente tirar dúvidas. Amanhã tem mais um dia. Amanhã a gente já vai liberar o valor para vocês ficarem sabendo, para preparar tudo para quarta. E quarta-feira a gente abre as vagas das 9 da manhã, ou talvez um pouquinho mais tarde, ainda não sei, até às 19 horas, e somente às 19 horas. Na quinta-feira não tem mais promoção, e aí, mesmo que o Noel bata aqui na porta, eu vou falar para ele, sinto muito, Noel, você deveria ter ficado em casa, porque você é grupo de risco, não saia, não venha aqui para São Paulo, porque o Covid está pegando. Fechou? Então aproveitem, entrem aqui no grupo de WhatsApp e ó, Alan Silva está perguntando se vai ser melhor que o de 397. Alan Silva, meu caro,
Só vou falar para você, entra no grupo. Não vou falar mais nada. Entra no grupo, tá bom? Entra no grupo. E aí, falando um pouco desse comentário da Emanuele, né? Dizendo que ela está optando pelo online porque na cidade dela não tem professor de canto. Essa é uma outra vantagem de ter o curso online. Eu lembro que quando eu comecei a preparar o curso, eu fiquei colocando na balança para chegar no valor, né? Sem aulas gravadas, todo material em PDF, MP3, aulas bônus com os convidados, o suporte, ou seja, todo o conteúdo, né, do curso. Eu fiquei colocando no papel tudo que eu já estudei para conseguir gravar esse conteúdo, porque não foi baratinho. Tudo que eu já estudei, tudo que eu já comprei, todas as aulas que eu já paguei, treinamento, enfim, fiquei colocando, dava um valor X, absurdo. E aí eu também fiquei colocando no papel o valor para estudar com o professor pessoal, presencial. E aí eu fiquei colocando lá, você paga a escola de música, muitas vezes, né, um valor mensal, você se desloca até a escola, então, se você tem carro, você vai de carro, então você tem que gastar com gasolina. Se você não tem carro, você vai de ônibus. Você gasta de ônibus. O tempo de sair da sua casa até a escola. Se você não pode assistir a aula, se você perde a aula, e muitas vezes as escolas não repõem, já era, perdeu. Então, tudo isso, se você comparar com o curso online, todo esse conteúdo, um curso que é vitalício, um curso que você pode tirar dúvida a hora que você quiser. Um curso que você não vai perder aula nunca. Porque se você não pode assistir hoje, tá tudo gravado lá. Você entra amanhã e assiste. Mesmo as aulas ao vivo mensal, se você perde no dia, ela fica gravada dentro do curso. E você pode assistir depois. Então, pesa na balança essas coisas todas. Porque às vezes é isso, né, Emanuele? Você não tem um professor presencial na sua cidade. Um curso online que tem todas essas vantagens de você assistir a hora que você quiser, sem perder aula nunca, no conforto da sua casa, baixando o material que você quiser, estudando no seu tempo, devagar, sem ninguém falando na sua cabeça, sem te cobrando. Se você não entendeu, você volta à aula e assiste de novo. Né? Não é igual uma aula presencial que você vai, você assiste a aula e aí você sai com um monte de dúvidas, porque de repente não entendeu direito. Aí você vai ter que esperar uma semana inteira para voltar lá e tirar de novo as dúvidas. Né? No curso não, tá lá gravado, não entendeu? Volta à aula, assiste de novo. Não entendeu pela segunda vez? Volta, assiste a terceira, assiste a quarta. Assiste a quinta, assiste quantas vezes você quiser, até sanar as dúvidas, né? Então, essa é a vantagem, principalmente para quem não tem um professor aí presencial na cidade, como é o caso da Emanuele Souza. Fechou? Olha lá, ó, Pedro Medeiros está falando, vou começar a pegar para valer o curso, ano que vem. Pois um dos benefícios é que é vitalício. É isso aí. É vitalício. Você estuda a hora que você quer, né, não, Pedrão? Muito bom. Fantástico. Queridos, eu acho que é isso, então. Consegui suprir todos os tópicos. Então, recapitulando a questão do repertório de estudo. Quando você escolhe para a gente finalizar a aula de hoje, tá? Link do grupo de WhatsApp que o Noel mandou criar para a promoção de Natal com desconto, ó, maravilhindo. Entrem no link, entrem no grupo, tem vários grupos e nós só vamos liberar as vagas na quarta-feira. Amanhã a gente já fala o valor do desconto maravilhoso que o Noel mandou dar de presente para vocês. Então entrem no link que vai ser colocado aqui no chat do YouTube. E, recapitulando, a aula para a gente fechar. Escolhendo o repertório de estudo, escolha as músicas baseadas na técnica que você está estudando, ok?
estou estudando repertório de registro de peito, vou escolher músicas mais graves para aplicar o registro de peito. Ah, mas eu quero cantar as músicas da Sandy. Posso aplicar o registro de peito na música da Sandy? Provavelmente não vai rolar, né? Eu preciso escolher coisas mais graves. Então faz mais sentido escolher músicas do Seu Jorge, da Ana Carolina, da Cássia Eller, músicas mais graves, em alguns momentos, músicas do Milton Nascimento, músicas do Jota Quest, músicas, até as músicas do Márcio Marx, por que não, né? Se você pegar lá, Me Encontra Lá no Mar, tem uma região grave que você pode aplicar. Então, eu escolho as músicas baseadas nas técnicas que eu estou estudando. E começa a cantar a música do começo ao fim, até não cansar, até não aguentar mais? Não. Eu separo os trechos da música, mapeando as técnicas que são utilizadas. Então, eu preciso entender as técnicas. Eu preciso ter estudado essas técnicas anteriormente. Por quê? Se eu estudei, eu já sei reconhecer. Se eu reconheço, eu sei aplicar. Então, não adianta cantar do começo ao fim. Eu vou separando as partes da música. E é isso que vai fazer eu estudar o repertório. Não adianta eu cheguei no curso agora, não entendo bulhufas, e eu quero sair cantando música do Fred Mercury. Não vai rolar. Não vai dar certo. Por quê? Primeiro você tem que entender o que o Fred Mercury fazia, para depois você colocar no repertório. E não é cantar Bohemian Rhapsody do começo ao fim. É separar as partes da música para isso fazer sentido para você. Tá bom? É isso. Então, escolham corretamente as músicas de vocês e estudem o repertório de forma correta. Para quem já é aluno do curso Pilares, utilize a comunidade do Facebook para tirar suas dúvidas de repertório. Utilize o e-mail de suporte gratuito. Utilize o bate-papo do curso, da plataforma. E utilize as perguntas dentro das aulas mensais para você tirar as dúvidas. Tá bom? Pedro está perguntando... Esse link que nós colocamos aqui no chat do YouTube é só para quem não comprou o curso, certo? Isso mesmo. É para quem ainda não é aluno, é para quem vai entrar no curso, porque o Noel, Papai Noel, mandou fazer um grupo de WhatsApp para tirar dúvidas, porque ele pediu para a gente fazer um desconto maravilhindo para quem quer se tornar aluno do curso Pilares do Canto. Então, entrem nesse link, grupo de WhatsApp, para a gente tirar dúvidas do curso, do conteúdo. Amanhã a gente vai falar sobre o valor do descontão que o Noel pediu. E na quarta-feira a gente abre as matrículas que o Noel mandou. Se o Noel mandou, é isso. Chuva de like para quem está aí nessa aula agora, para a gente agradecer o Noel pelo descontaço de Natal. Chuva de like aí, galera do Instagram. Vamos fazer um story aí bonitão. Vou fazer uma pose aqui para você fazer um story bonitão. Depois você printa a tela, faz um story bonitão e me marca aí, tá? Estúdio Márcio Marx. E aí, galera do Instagram também, compartilhe a aula agora. E cola o link aí do grupo de WhatsApp. Chama a galera falando que é grupo pro desconto de Natal que o Papai Noel mandou. Brinda a tela aí agora, 3, 2, 1, foi? 3, 2, 1, foi? Printa, faz story, compartilha a tela, compartilha a aula do YouTube, chuva de like aí no YouTube e até a próxima aula. Semana que vem tem aula ao vivo de novo aqui no YouTube. Vou ficar esperando vocês, hein? Espero. E semana que vem eu quero que você me diga se você entrou no grupo da promoção de Natal. Beleza? Fechou? Beijo grande para vocês e até semana que vem. Falou! Falou!